Nossa, estou aqui mais uma vez, né? Dessa vez para tirar algumas dúvidas de algumas pessoas que acompanham o nosso trabalho, né? Referente aos nossos objetivos futuros, né? Que é a minha pré-candidatura como pré-candidato a vereador de Barra do Choça, né? E se Deus assim abençoar, candidato a prefeito em 2028. Primeiro eu quero dizer para vocês que eu ouço muitos conselhos das pessoas dizendo assim: ah, não está na hora de você falar de que lado você vai sair. Você tem que deixar para em cima da hora. As pessoas não gostam. Primeiro, eu quero dizer para vocês, com toda a franqueza do mundo, que se eu perder como pré-candidato a vereador, na segunda-feira eu estarei com o meu trabalho normalmente, fazendo meus vídeos. Eu não preciso de cargo político para fazer esse trabalho maravilhoso que eu faço por amor à minha terra. Nunca precisei e também nunca precisei estar sendo puxado por prefeito para atrair votos, até porque eu nunca fui candidato. Estou colocando meu nome agora como pré-candidato. E se as coisas concretizarem, isso será realmente efetivado. Então, para aqueles que têm dúvida, para aqueles que falam que só me apoia se eu apoiar tal prefeito, eu quero dizer para vocês que o prefeito que eu irei apoiar será um prefeito de oposição. Ah, mas se não tiver outro prefeito de oposição e for o outro prefeito que perdeu, quem julga é Deus. Todos nós temos o direito de errar. Inclusive o atual gestor que está aí, que errou diversas vezes e chorou na última campanha onde eu acompanhei e disse que mudaria e cometeu diversos erros, né? Não cometeu nenhuma injustiça com a minha pessoa, né? Mas o grupo sim. Dentre as injustiças que o grupo do atual prefeito cometeu com a minha pessoa, foi chamar a guarda municipal para acabar o treino da minha escolinha voltados às crianças carentes de todos os bairros de Barra do Choça. Mas é claro que eu não estou sendo oposição por conta disso. Eu estou sendo oposição porque eu sou a favor da alternância de poder. Então já está declarado. Você que só me apoiaria se eu apoiasse o prefeito Albertan, infelizmente eu perdi o seu apoio. Mas pode ter certeza que Barra do Choça ganha uma força maior, porque meu amor é por minha terra e meu compromisso é com vocês. E eu não preciso pedir voto para dizer que eu amo minha cidade e vou lutar por Barra do Choça enquanto Deus me der vida e saúde. E é por isso que eu sempre digo: eu sou a voz do povo e um dia eu ainda serei prefeito de Barra do Choça.